Muito bom dia a todos os seguidores de rádio TV Bandeira. Nós estamos na cobertura da cerimônia fúnebre de malogrado ex-camarada Luiz Oliveira Sanca. Falece dia 2 de meses de outubro. Luiz Oliveira Sanca foi deputado e foi governante, foi ministro. Ele é um dos fundadores de Malense Filho. O presidente de honra de Malense Filho. Todas as cerimônias
dizer que esse fúnebre com o registrado na Praça de Justiça já agora não está na série de movimento da alternância democrática Madense 15, partido que ali e mantém na fundação. Ele era um dos vice-coordenadores, até a altura morto. Bom dia a todo o gente que sabe. Senhor Coordenador Nacional de Madame G15, camarada Brema Camará, presidente de um grande histórico partido, vice-coordenadores de Madame G15, membros de comissão permanente, militantes e simpatizantes, povo de Guiné em geral, ilustres familiares do presidente, posto camarada Luiz Oliveira Santos. Conforme o guião do Secretariado Nacional, 8h30, quem estava ali, chegada de urna e não saia ali, e também para iniciar essa cerimônia, para pedir permissão de camarada secretário, de camarada coordenador nacional de Madame G15, para falar guintes, no passado dia 2 de outubro, hoje ano, na nossa reunião magna na Ponta Gadete, nós recebemos triste notícia, volta de 3 horas de madrugada, de falecimento de nosso camarada, amigo, pai, irmão, combatente de liberdade e pátria, Luiz Oliveira Sanca. Na Quirió, para poder chegar mais longe possível. E não é que cada um militante de Madame G15, cada um cidadão, já que na trata de um combatente liberal e pátria, um patriota convicto, com em paz, não a pedir passe a alma descansa. E na China Bulama, no bairro de Luanda, a 30 dias de mês de outubro de 1950, camarada Luiz Oliveira Sanca, combatente de liberdade e pátria, até a data de se morte, ele exerceu a função de primeiro vice-coordenador de Madame G15, que já é otorgado como presidente honorário do Movimento para a Alternância Democrática Madame G15. E filho de Régulo José Oliveira Sanca,
e de Maria Ingum Sanka. Na antiga capital, que se terra natal, e frequentar ensino primário na escola católica, depois em Mimba-Bissau, na então Liceu Honório Barreto, atual Kwame Nkrumah, e fazer estudo secundário, liceu. Na janeiro de 1961, ele vai para a República Irmã de Guiné-Conakry, vai juntar os irmãos nas fileiras do PAIGC para participar da luta armada de libertação nacional de Guiné-Bissau. Havia esse mais valia, havia esse nível de habilitação que está goza valer do momento, incumbido logo para dar aulas e na sinagoga de uma pessoa na lar de partido naquela altura. Em 1962, e beneficiado uma bolsa para seminário na área de cooperação para a República de Tcheca, antiga Tchecoslováquia, na qual e bem para frequentar a universidade onde que e saiu como licenciado na área de economia. Durante esse estadia naquele país, amigo e irmão que na Curiba também filhos de Guiné-Bissau, e foi presidente da Associação de Estudantes de Guiné-Bissau naquela altura. Olha aqui concluí, de regresso a Conakry, enviado para a Zona de Liberdade, Libertada, para assumir cargo de responsável de produção na Frente Sul, na altura sob o comando do lendário comandante general Nino Vieira, Cabina Fanjamba. E nomeado representante delegado de PAIGC da Boquê. Ainda camarada Luiz Oliveira Sanka, indigitado na ano 1969 a 1970, para então direção superior de como diretor de armazém central, onde na qual ele que estava se ciba tudo interesses de partido naquela altura, e também armazéns do povo existente naquele período de luta armada de libertação nacional. Ainda, em 1972, e foi novamente escolhido como comissário para a organização da primeira Assembleia Nacional Popular a quanto da proclamação do Estado de Guiné-Bissau a 1973 e era o primeiro governo da República de Guiné-Bissau como subcomissário na altura nós falamos vice-ministro da área física e planejamento. Em suma, não havia um caso de percurso político e administrativo de Kiko foi sempre inalembrado, suma um grande figura, um grande combatente, um grande patriota, que também aos não são as condições de falar com o e entra na lista de Kiris Katamori. Na 1974 a 1977, e foi primeiro embaixador de Guiné-Bissau na República de Algéria, tendo, no entanto, uma missão específica, efetuar negociação entre PAIGC com o então governo português para poder materializar aquilo que está ligado à programação do Estado de Guiné-Bissau, que ainda e que era reconhecido para aquele país com a colônia da Guiné-Bissau e Cabo Verde. Na 1977, e foi eleito membro do Comitê Central de PAIGC até o Congresso. Em 1977-72,
embaixador extraordinário e plenipotenciário de Guiné-Bissau na comunidade europeia, que dá a albergar estes países, como a Bélgica, França, Holanda, Luxemburgo e Alemanha Federal. Entre 1982 a 1983, e foi secretário de Estado de Integração Regional, e foi nesse tempo elaborado um único plano quadrenal econômico social do país, instrumento que me permitiu para fazer aquela mesa redonda de Lisboa. Em 1984 a 1986, exerci funções de secretário de Estado de Pesca. Ainda, presidente honorário de Madem 15, a título póstumo, camarada Luiz Oliveira Sanga, e assim como diretor político de PSGC a 4º Congresso. 1986, ministro-presidente de Polícia do Sul. Ministro de Comércio, Turismo. De regresso ao Parlamento em 1997 e presidiu Comissão Especializada para a Área de Defesa e Segurança. 2007, e desempenha funções de Conselheiro de Primeiro-Ministro para a Área de Defesa e Segurança e, no mesmo ano, e foi nomeado Ministro de Comércio, Energia, Indústria e Artesanato. Em 2009, e nomeado Ministro de Administração Territorial, ainda acumulando como Conselheiro de Primeiro-Ministro para a Área de Defesa e Segurança. Tendo entrado na ruptura a quando do Congresso de Cacheu, o PAGC realiza, camarada Luiz Oliveira Sanca, entende como e tenta misturar uma juventude com experiência. E fica ao lado de camarada Brema Camará, que é o coordenador nacional desse partido que ele lhe pertenceu. E vai para Cacheu, algumas coisas que ocorre direito e teve ruptura com o Partido Libertador. No entanto, tudo o trabalho fazido politicamente para a gente sentir de bem outro e que foi possível e tornado apenas uma alternativa que o movimento com a alternância democrática Madem 15. Até ano passado, dia 2 de outubro de ano corrente, aliás, até ano passado, dia 2 de outubro de ano corrente, não foi comunicado com tristeza, não recebi aquela notícia, suma com fala baia na Consara, na Ponta Gardete, olha que no partido, se partido, cofundado propriamente na sua residência pessoal, na realizava a sua reunião magna, de seu falecimento, ou melhor, de seu desaparecimento físico. Até a data, ele era conselheiro especial de Sua Excelência, Senhor Presidente da República, General Umaro Sissoko Embalo. Para quem quer conhecer, camarada Luiz Oliveira Sanca, sobretudo para aqueles que teve oportunidade de conviver de cerca com ele e de conhecer um bocadinho de perto, se um dia não nos conta a história, se um dia não nos explica a gente de como não caminhar entre gigantes, não nos conta como a camarada Luiz Oliveira Sanca e um de que gigante que não teve a oportunidade de acompanhar, de aprender com ele, de conviver, de conversar, sobretudo um grande nacionalista, um grande patriota. Passe alma, descanse em paz, no mais velho.
glória eterna para o camarada Luiz Oliveira. Assim como termina a biografia, muito obrigado. Agora passa. Alô. Depois de 900 biografias de camarada Luiz Oliveira Santos, que não vai contar nem 20%. Maria Navarrete, um homem de um percurso granjeado de muitas facetas. Não há convidar camarada Antônio Oscar Barbosa, vulgo Cancá, que vim fazer elogios fúnebres. Não pedi técnico, dá condições de ação, fica muito saudável. Coordenador Nacional, para mim é uma grande honra para ter um grande colombo. Luiz Oliveira Sanca, uma história grande que está e uma biblioteca que não acaba de queimar. E de poucos guineenses com concedente do PRC, que tem uma frontalidade, coragem, determinação de falar o rosto, rosto, cara a cara, que aqui não pensa, como aqui não pensa e não é aqui nesse país. Papel de Luiz Oliveira Sanca e papel de um guineense puro que sai de um jorção de grandes filhos na terra. A minha era menino, a Bulama, onde regulo esse papel Oliveira Sanca. Na levado para Porto de Bulama, marado com o arame farpado, a Titi. A nossa era pequenino. Com aqueles jovens, que era jovem, não era menino, na Bulama, onde é que São Luís, a Yongla e outras gentes, que fossem para mato, Caetano, a Rosa, que fossem para mato, que barra ventafios na zona limpada, que começa a luta da libertação nacional. Esta é uma família de luta, mas é uma família que está a descobrir o talor. E naquele descobrir o talor que eu encontro com o coordenador atual de Madame Camarada, Brahma Camarada. Abraça um outro, agrega com outro e adianta com outro. Madame, que perde som. E na Bissau que perde tudo. Nota me estiva para a juventude que não anda a base da bandeira Madame. Mas disse unidade, disse democracia, disse transparência, mas disse sobretudo, disse unidade entre filhos de Deus. O exemplo de Luiz Oliveira Sanca serve para não propagar sua experiência, sua maneira de ser e sua maneira de estar na política. Camarada Brahma, camarada, disse com uma odor imenso. Te lembra, agora que eu fico junto no quarto, quase está faltando ver bogaria, ou você sai, você sente aquele gargalhado único. Bom, o Domenico Tantanello, de Luiz, agora que não é contente, agora que sai, abraça muito, você sente como um passo em frente agora na luta, desde que nem me choque, não me desculpa. Depois de nove. Leitura do currículo vitae, que está trazendo tudo o historial de Luiz Oliveira Sanca. E depois de nós já prosseguir distribuído, que vai ser. Estava na voz com a manga e tudo as que acabou.